Vídeo novo se iniciando, tô agora na área. Vou tentar cortar meu cabelo aqui sozinho. Eu tô segunda vez que corto meu cabelo, não é sempre eu que corto. E meu cabelo voltou a crescer, velho. Eu tava tomando uma substância ali pra não ter queda de cabelo, né? Muita gente fala que é por causa de droga, anabolizante, mas é a idade, velho. Genética, tendência, né? Meu pai, meus tios, por parte de pai também, tem uma queda pro cabelo, tem queda de cabelo, né? E eu futuramente vou ter que fazer implante capilar aí. Logo, logo, já era pra eu fazer, na real, como tá. Tá bem ralo, tava mais, quem acompanha o canal sabe. Mas deu uma crescida aí, né? Meu cabelo, eu tinha cabelo pra caralho. Eu vou ver se eu deixo algumas fotos aí, o cabeludão, né? E minha barba não cresce também. Mas eu vou cortar só a parte do lado dos cabelos. É tranquilo cortar aqui, ó. Essa maquininha é boa pra caramba, Felas. Comprei na gringa, mano. Olha. Só rela, velho. Nu. Olha. Boa pra caramba, Felas. Só dá só uma passada, só. Só dar uma passadinha e o bagulho já dá um grau, velho. Acho que eu vou ter que pedir alguém pra alguém na casa me ajudar a finalizar isso aqui, velho. Será que tem alguém acordado? É 6 horas da manhã quase, velho. Não tem segredo, Felas. É só vir até o talo, ó. Só vir até o talo aqui, ó. Segredo não. Nossa, bateu o sono. Muita gente pergunta por que que eu faço isso, mano. É rinite, velho. Aí eu tento. Não sei lá que porra que eu tento fazer, mas é pra não espirrar, velho. Então meu nariz coça. Mano, se eu quiser, você quer ver eu espirrando o dia inteiro, velho. É só você cutucar o nariz assim, ó. Mano. Inteiro, deve ser uma, essa maquininha é muito boa, uma Philips. Vê se tem alguém na mansão pra me ajudar. Caralho, tô ficando velho, né, irmão? Meu maior medo é ficar velho, brother. Isso tá acontecendo, não tem volta. Não tem volta, brother. Tô ficando careca aqui também, ó. Toma muito cuidado, tô vendo se alguém me ajuda lá. E seu irmão? Vai? Não é a pegada dele. Me ajuda? Não, ele tá triste com o nosso. Hã? Tá todo mundo triste. O que, que você acha que tá errado? Quem não conhecia e até quem não gostava dela tá mal. Ajuda a cortar aqui? Você não viu no Facebook? Olha como tá. Não, você não viu, tá vendo a maior modinha agora. Você consegue? 6 da manhã. Que cara vai cortar o cabelo desse cara? Eu não durmo, cara. É o mais legal da cidade. Amanhã aparece. A gente vai ficar assim, né, mano? Olha lá. Se eu me perguntava como você conseguiu, eu tô ficando assim, velho. Nossa, só quem tá aí, pai. 6 horas da manhã, pai. 6 horas da manhã, a gente vai ficar igual você, mano. Zumbi. O que você tá vendo esse cara aí? Estudando aí. Quem é esse cara? Ícaro de Carvalho. Quem que ele é? Ele é um brabo do marketing digital. Ele é brabo no marketing digital. O cara é brabo. Você acha que ele manja? Manja. O cara é bom, velho. É isso aí, mano. Vamos ver. Ícaro? Ícaro de Carvalho. Mas ele ensina a vender? Ensina de tudo, cara. De tudo um pouco. Mas o forte dele é copy, velho. Copyright. É arte da persuasão. Entendi. Vamos ver, né? Vamos ver o que dá. Pagou no celular, mano. Isso. Irmão, você pagou quanto nesse curso? Paguei 1.600 conto. Nesse curso. E você acha que o meu curso Toguro dá pra vender por quanto? Tem que ver, né? Tem que ver. Quanto você pagaria? Depende do conteúdo que você vai me oferecer. A oferta às vezes é muito mais importante do que o valor, né? Se você tem uma oferta boa,
uma copy boa, um... E você acha? O que você acha? Que eu sou brabo ou sou fraco? Não, você é brabo, cara. Só que, tipo assim, é mais a gente que tá perto de você que percebe o quanto você trabalha. Talvez quem esteja aí por trás ache que é fácil você postar 3, 4 vídeos no dia, mas às vezes não é tão simples assim. E fora outras coisas que você faz, né? Você acha que eu consigo ensinar alguém? Se alguém comprar meu curso... Falo, mano, vou... Caralho, viu? Eu sou uma outra pessoa. Essa é a minha ideia, não é... A maioria da ideia da galera que faz curso, né, mano? Eu acredito que é enriquecer. Pô, eu sou um cara que ganha dinheiro com o curso. A minha intenção, que eu tô planejando fazer um curso, é... Caramba, o Toguro é brabo, mano. Eu sou outra pessoa depois que eu... Será que eu vou ter essa reação, hein? Mano, você consegue. Só que da mesma forma que você vai ter que passar direção no seu curso, você também tem que trazer direção pra você mesmo. Então, o pensamento alinhado. Eu quero ensinar isso e isso pra um seguidor meu, que ele vai ter base... Ter caminhos para chegar ao sucesso. Claro que depende muito do esforço de cada um. Você pode comprar um curso, você pode pagar 5, 10 mil. Se você não sair do lugar, cara, não mexer um pauzinho, achar que só aquilo vai te enriquecer. Da mesma forma que tem muito, pessoas com muito menos... Dá para saber quantos cursos esse cara vendeu? Não, mas ele falou que fez 1 milhão em um dia com esse curso. 1 milhão em um dia. São números altos, né? Então, teoricamente, se ele vendeu 2 contos, o cara vendeu... Ele basicamente vendeu, vai, quase 1000 cursos em um dia, né, que daria, vai, quase 1 milhão. Ele fez um 7-1, que é tipo um marco muito difícil, 1 milhão em um dia. 7-1 é o que o outro prega lá, né? O Érico Rocha. É, o Érico Rocha. E o Érico Rocha já fez 8-7, que é 10 milhões em uma semana. Isso aí, mano... Mas o que eu vejo dele, pai, ele investe muito, mano. Investe, porque hoje em dia ele é tão conhecido... que ele precisa investir muito para atingir públicos diferentes, né? Que é uma demanda reprimida, que a gente chama. Tipo assim, a maioria das pessoas já conhece ele. Então, para ele fazer remarketing em cima dessas pessoas é muito mais difícil. Eu vejo muita publicação patrocinada vindo no meu Insta, hein? E eu vejo que o engajamento dele tá fraco também, pai. Põe o Insta dele aí. Tá, o engajamento dele é fraco. Como é que um cara faz 10 milhões com engajamento fraco? Tem uma puta equipe, tem um puta, mano. Sei lá, mano. É o que eu falo, mano. Às vezes a galera investe... Pro cara fazer 10 em um, tipo, ele fez 10 milhões em um dia, o cara gastou 1 milhão, 2 milhão, mais ou menos isso, né, pai? Mas é que nem o... Como que é o nome do famoso que fez o lançamento esses dias? Cara, um dos maiores do Instagram, pô. Carlinhos Maia? Carlinhos Maia. Carlinhos Maia fez o curso dele, ele não tinha as pessoas certas do lado dele. Ele faturou mais de 1 milhão, mas comparado ao tanto de seguidor que ele tem é pouco, velho. Mas não é isso, cara, a gente não tá aqui pra vender curso, né, é isso que eu falo, mano. É a comparação errada, que eu vi um cara falando isso também, o Carlinhos Maia não vendeu curso. Mas a gente não é vendedor de curso, cara. Tem gente que acorda, dorme pensando, mano, quero ganhar curso, quero vender. Eu vivi com uma pessoa aqui que o cara o dia inteiro era isso, cara. Eu quero ganhar curso pra ganhar dinheiro. E a minha intenção, às vezes a intenção do Carlinhos Maia não é essa, pai. É, mas mesmo assim, ele foi muito fraco comparado com... Sim, pai, mas assim. O cara não é vendedor, porra. O cara é um entretenimento. Então ele não é um vendedor, né, cara? Tem esse caso também. Eu ainda vou dominar essas paradas porque eu quero passar um conteúdo legal pra vocês e eu sei que a maioria da galera que faz, algumas pessoas são mentirosas e utilizam da má fé pra ganhar dinheiro em cima de vocês e não é a minha intenção, nunca será, né? O que você acha, pai? É isso daí. Realmente tem muitas pessoas mais mal intencionadas, né? Nesse só quer vender curso, enriquecer e ir pra cima. E realmente, cara, se você atinge a pessoa certa, mano, falando um monte de bobeira, você acaba vendendo. Só que a pessoa vai ver que não é aquilo tudo que você tava falando, né? Então, tipo, tem muita gente aí. E que plataforma é essa? Hotmart? Essa é Hotmart. O mais famoso aí, mais conhecido. Entendi, já tá no módulo do cara. Mano, eu já tinha assistido uma par de aula aqui, mas eu tô vendo tudo de novo, velho. Porque eu ainda não fixei. Assisti tudo de novo. Então vou te ensinar a cortar cabelo. Você já cortou seu próprio cabelo? Já. Eu já vi alguma coisa você falando sobre. Segura aqui, deixa eu te ensinar, ó. Vem cá. Ó, pelo amor de Deus, não passe essa linha. Ok. Bom, você vai chegar até aqui e parou, ó. Ó. Zerou, tá vendo? Tá, aqui também. Mano, não dá uma entradinha, senão você me foge. Até... Tá, e aqui também, não tira muito porque eu tô ficando careca aqui, velho. Mas só daqui pra baixo. Daqui pra baixo. Entendeu? Tá. Já fez isso uma vez na vida? Já. Olha. Eu raspei minha cabeça uma vez por causa da minha mãe. Tem fotos por aí. É hoje que eu vou raspar tudo aqui, gente. Cuidado, mano. Daqui pra baixo. Essa máquina é muito boa.
pode passar assim, direto? Né? Chegou? Posso ir ali rapidinho? Vai lá. Comprou o quê? O que você comprou? Pizza. Ô, gordo. Ficando bom, pai? Cara, teu shape tá... Deixa eu ver essa porra. O meu tá ruim também, porra. Deixa eu ver esse shape aí. Não. Nossa, porra, mano. Tu tá estranho, brother. Que porra de... Você raspou minha cabeça, velho. Você quer o quê? Eu tô estranho mesmo. Não, ô shape de galinha velha, mano. Não, mano, faz isso não, cara. A galera gosta, mano. Gosta de zoar o bebê, pô. Oh, rapaz. Consegue terminar aqui, José? Mano, eu nunca fiz isso aí, não, velho. Deixa ela, então. Se ela for, se ela errar, ela vai ser a culpada. Só vai fazer isso, mano. É, pesado, pai. Mas eu quero falar de negócio, mano. Isso aqui é um troféu, irmão. Troféu fodido. Troféu, brother. Nós tem... Vale quanto isso aí, tá? Uma vida, mano. Uma vida. É uma vida, mano. Porque... A gente faz por amor, mano. E a gente vai fazer esse curso por amor, cara. Eu quero mudar vidas, mano. Quero o cara olhar meu... E eu vou falar pra vocês, a maioria do que eu vou falar no curso, vocês já viram. Vocês não podem ter dado valor. Rinite. Você viu, só foi tirar a camisa, pô. Olha o corona aí, ó. Tá em nada. Que filme é esse que elas estão assistindo? Ragnarok? É. Nossa, mano. A gorda maldita. A menina vai comer isso aí, mano. Mussarela ninguém compra, né? Mussarela ninguém compra. Acho que isso aí não. É não. É, gordinha. Corta pra nós. Esse trem tá dando dinheiro. Oi? Esse trem tá dando dinheiro. Eu não recebi meu salário. Hã? Eu não recebi meu salário ainda. Cadê a maquininha? Ah, tá no meu bolso. Tá ficando bom? É. Tamo aí. Ela quase chegou na linha do careca. Exato. Então, quando minha mãe tava em tratamento de câncer, ela sempre foi muito vaidosa, sabe? É, você toda hora tinha que estar... Aí eu peguei, me deu a louca, peguei e raspei zero. Literalmente zero. Uhum. Na sua? Na minha, tinha um cabelo muito grande. Peguei e passei zero. Tem foto, depois eu procuro. Acho que você gravou esse cabelo, mano. O cabelo ali. Uhum. Aí ficou as duas carequinhas. Qual o segredo pra fazer isso? Ficar nascer de novo. Por que você malha esse corpo aqui não? Então, eu não sei se ele quer. Você fica reto, rapaz. Vai jogar o cabelo aí. Não, reto. É, então, tem que passar mais, né? É, tem que ser aqui, tem ó. Tem que ser aqui, ó. É, ó. Esse símbolo, esse círculo aí, ó. Aqui. Isso. Só que ele pediu pra eu não fazer. É, pô, tem que seguir aqui. Só eu lá, tá vendo daqui. Tá. Puxa, eu vou ver ali. Tira aí pra ver como tá a foto. É, tem que tirar esse baixo aqui, ó. Tem que tirar esse aqui? É. Esse aí, tem que tirar mais, velho. Cara, essa maquininha é top, hein? Uhum. Raspa o seu, José. Dá pra foto. Caralho, tudo precisa tudo estar isso, de mim, é. Raspar como, você fala? Igual o seu? É. Tá vendo, eu não raspo meu agora tão cedo, velho. Só se meio conto na conta, nossa, pensa. Ficar mais 3 meses aí, feio pra cacete. E do Murai, eu vou raspar ele dormindo ali, Tox. Você é louco, ele fica muito bravo. Ah, eu não sei o que ele fica bravo, ele sabe o dele ali. Dá 5 mil pra ele, Tox. Mas recupera isso aí, pô. Te garanto. Dá 2,5 mil pra onde dá pro... Pro... as empresas do coronavírus, ó. Isso. Melhorou, ficou bom.
Ficou top. Ficou bom, ficou perfeito. Ela ficou aqui na mão pra caminhar? Só que eu acho que você tá segurando a maquininha da forma errada, não? É, não é o contrário? Não, é que eu vejo os caras fazendo. Ué. É assim? Não é ao contrário, não? Não, porra. Tá foda, pai. Vem que você raspa a cabeça. Por quê? Hã? Por quê? É, ficou bom, pô. Você lembra, Zé? Ele não tinha espelho raspando? Eu lembro do Felipe Franco, mano. Eu lembro também, mano. Nossa, mano. Felipe Franco raspou o cabelo do Toguro. Que história, roupa não, rapaz. Feio. Eu lembro do Felipe Franco dando cavalo de pau, mano. Num carrinho mó da hora lá. Na gringa, né? É. No vermelhinho. É, isso mesmo. Cara, é uma Zezinha zica, hein? Vê. Se tá faltando alguma parte. Não sei. Eu acho que ficou bom. Ficou bom, pai? Embaixo aqui, ó. Aqui também, ó. Aqui, você fala? É. Tem um pouquinho aqui, não tem? Tem não. Tá bom, hein? Tá assim, traz. Aqui no pescoço não, nada. O famoso cascão Toguro. Cascão. Tá bom? Raspa o meu também, aqui na frente. Deixa eu raspar o seu, Zé. É. Meu cabelo tá grande, gente. Como que você quer? Não, faz igual o seu, senão você vai cagar tudo. Tô fudido, mano. Mano, a maquininha é fudida, cara. Mano, que maquininha. Maquininha foda minha, pai. Não tem aqui, velho. Caralho. Você pegou alguém, Zé? Peguei não, velho. Você é vírus? Você pegou alguém? Mas um defeito que eu tenho, mano. Né? Aqui? Caralho. Falou sério. Acabou a bateria da câmera. Tá, bom, tá suave assim, pai. Suave? Eu vou ali já, dar um salve no meu amigo. Caralho, o bagulho aqui é feio, hein? Mano. Deixa eu ajeitar pra ele, então. Deixa eu ajeitar pra ele. Você não é nem louco de deixar assim. Cara, pior não vai ficar, velho. Cara, eu raspei o meu lá no carnaval, filho. Ainda peguei mulher. Umas doidas lá, né, cara? Cara, seu pai. Meio, saudade assim. Daquele tempo. Se voltar no tempo, eu tinha parado no carnaval pro resto da vida. Parece que tá passando na meiuca. No quê? Na meiuca. O que é isso? No meio. Tô aqui do lado. Tô seguro que ele arrumou uma briga comigo no carnaval, hein? Os caras aqui. O cabelo cresce rápido. Raspei o meu, pô. O meu não cresce não, pai. Já demora. Puta merda. Essa maquininha que você tinha que ter levado pra usar mil, velho. Essa é boa pra caralho, pai. Você comprou depois? Não, comprei depois. Olha! Já vou dar um salve no Gui já pra ele vir amanhã. Peraí, pode fazer o corte. Se sua mãe fala que você é filho do Toguro, agora tá igualzinho. Porra, cara, ficou fraco. Dá até medo, velho. Dá até medo, mano. O filho do Toguro é medo por Deus, mano. Dá medo pra caralho. Tira desse lado que a gente aqui. Nunca mais eu faço isso, velho. Por quê? Dá medo, mano. Medo do quê, velho? Ela tá me zoando. Zoando do quê? Piorar não vai, pá. Deixa eu ver. Mano, piorar não vai, pá. Aí.
Você é louco, cuzão. Olha o filho do tamborim. Só uma pau na frente aqui. Raspa não, mano. Você é louco. Nunca mais. Você é louco, cuzão. Sou muito bom no corte, nossa, hein, pai. Esse bagulho tá muito feio, mano. Sai, não chega aqui. Quando mata, eu fumo, né? Que feio, velho. Isso aqui, velho. Esses cabelos aqui, mano. Olha. Deixa eu ajeitar aqui, Tatu. Vem, abaixa a cabeça. Vocês vão fazer do cara. Não, pô. Ah, já passa tudo essa porra. Não, já. Mano. Não. Peraí, Zé, peraí. Ah, ele rapou tudo. Não, mano, você tirou aqui. Você atirou aqui, viado, eu já vi. Tirou na onde, cara? Ah lá, mano. Ah lá, já foi. Isso quem falou. Ainda bem que eu já tô acostumado. Rapa aqui, pai, certinho. Tem vassoura aqui, pai? Rapa, rapa, vem, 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 tem pra minha cabeça, mano. Para de trollar o bagulho, tio. Tira aí, tudo logo. Tira, pai. Tudo, mano. Deixa eu ver. Não, mano. Caralho, cara. Dá aqui essa porra. Tirada. Ai, cara. Gordinha. Pior que tava da hora, velho. Tava, tava legal, tava legal. Saiu de pedir pizza aí, ô gordinha. Dá aqui logo essa porra. Pô, eu tô é, já raspei assim já. Meu cabelo mesmo. Pô, me diga. Mano, tem que começar a trollar a galera, o José. Tipo assim. Não, tipo assim, viado, ficar uma semana assim, assim, sem usar... Pera aí, deixa eu ver, é isso. Não, uma sem semana assim não, sai fora. Uma semana, pai, não, quanto você quer? Que você, quanto você quer? Quanto você quer, pai, fala. Tá bom, mostrou, daí. Sem boné. Hã? Não, mete uma touca, sei lá. Não, não. Não, não, deixa eu entrar. Não, não, não. Não. Vai ter que ver que todo dia, sair na rua, dar um jeito. Ah, na quarentena, pai. 500 conto na quarentena? 500 conto? Não, deixa passar essa quarentena, pai. Eu vou arrumar seu cabelo. Você vai ficar assim a semana indo na rua. Mas ele tá assim já, mano. Já na quarentena, ele vai na onde assim, porra? Aqui na casa, mas não vai dar bom. Não, tá aí não. Tem que ir pra rua. Tá não, aqui. Demorou. Se for agora, eu fico. Não, uma não, semana, não, 500 conto na rua. Pra rua, deixa eu passar essa quarentena. Mas 500 conto com toda besteira, mano. Não, deixa eu passar essa quarentena. Será que ficou bom o corte, Fausto? Gostei, mano. Não tô indo no cabeleiro, não tá virando ninguém também. Por hora tá bom. Fideliza no like, fideliza no comentário. Tem Toguro cortando o cabelo em casa, tem like.